Quando se fala em tropa de lanternas na DC, a primeira que vem à cabeça é a tropa dos Lanternas Verdes. Mas essa não é a única. Existem outras cores de anéis diferentes espalhados pelo universo. Todas as tropas são movidas pelo espectro emocional, que seria basicamente o sentimento dos seres vivos. O espectro é dividido em 7 cores, referentes às cores do arco-íris, além da junção de todas e da ausência das cores, e cada uma representa um sentimento. Cada cor é regida por uma entidade que incorpora e representa fisicamente os aspectos das emoções, tendo cada uma delas uma bateria central que armazena esse poder. Então a lista de hoje vai ser sobre as 9 tropas de lanternas da DC. Começando, obviamente, pela mais famosa, a Tropa dos Lanternas Verdes. Utiliza a cor verde que representa a força de vontade. Foram criados há bilhões de anos pelos Guardiões do Universo em Oa, como um tipo de polícia intergaláctica que mantinha a paz e a ordem no universo. Com seus anéis, conseguem criar qualquer coisa que quiserem e imaginarem, os chamados Construtos. O anel também dá o poder de voar, de criar campos de força e também serve como um banco de dados de conhecimento sobre qualquer assunto do universo conhecido. Mas os anéis precisam ser carregados na bateria central de tempos em tempos ou o seu poder se esgota. A entidade que representa os Lanternas Verdes é o Ion. E a tropa é liderada pelos Guardiões do Universo, mas tendo como principais integrantes o alienígena Kilowog e os terráqueos John Stewart, Guy Gardner, Kyle Rayner e o principal deles, o Hal Jordan. Os maiores inimigos da tropa dos Lanternas Verdes é a tropa dos Lanternas Amarelos, chamada também de Tropa Sinestro. Utiliza a cor amarela que representa o medo. O Sinestro foi um dos maiores integrantes dos Lanternas Verdes, mas depois de abusar do seu poder, foi banido uma vez para o mundo de antimatéria, aonde ele entrou em contato com o poder do medo dos Anéis Amarelos em Quard. Os seus poderes são basicamente os mesmos dos Lanternas Verdes, inclusive a sua necessidade de recarga. Seus integrantes são os seres mais loucos, sádicos e amedrontadores do universo, sendo liderados pelo próprio Sinestro. E já teve alguns personagens conhecidos como integrantes temporários, como o Superboy Prime e o Anti-Monitor. E a entidade que representa a Tropa Sinestro é o Parallax. A Tropa dos Lanternas Vermelhos utiliza a cor vermelha, que representa a raiva. Antes dos Lanternas Verdes, os Guardiões criaram os Caçadores Cósmicos, que eram um tipo de robôs programados, mas por uma falha, eles mataram cada ser vivo do setor 666 do universo. Os únicos 5 sobreviventes desse massacre formaram um grupo com a finalidade de matar os Guardiões do universo. Os integrantes dessa tropa odeiam com todas as suas forças, o que faz com que eles sejam incapazes de pensar com clareza, ou mesmo de ser racional, tanto que eles não conseguem nem se comunicar, a não ser pelo seu líder e criador, o Atrocitus. Seus poderes são parecidos com os da tropa dos Lanternas Verdes e Amarelos, mas pela raiva eles nem pensam nisso e usam o seu próprio sangue como arma, já que ele é transformado num tipo de napalm. E a entidade que representa a tropa dos Lanternas Vermelhos é o Açougueiro. O Agente Laranja é único, não tendo mais integrantes. Utiliza a cor laranja que representa a avareza. O portador do anel é o Larfleeze, um alienígena tão egoísta, tão ganancioso, que não tem uma tropa, mas o seu anel é capaz de recriar os seres que são mortos por ele, literalmente roubando as suas identidades. Sua intenção é roubar todos os anéis para si, e consegue drenar os poderes dos anéis verdes, amarelos, vermelhos e violetas. Ele mesmo é o guardião da bateria laranja, e a entidade que representa a cor é o Ofídio. A tropa dos Lanternas Azuis utiliza a cor azul, que representa a esperança. Não possui muitos integrantes na tropa, mas os que existem são os seres mais puros e bondosos do universo. Foi criada pelos guardiões do universo Gantet e Said, que demonstraram emoções e por isso foram banidos de Oa.
Um anel azul aumenta o seu poder e o poder de um anel verde quando eles estão próximos, inclusive carregando o seu poder. Eles suprimem os laranjas e os vermelhos e também descarregam um anel amarelo, mas são praticamente inúteis sozinhos. Os integrantes buscam a paz por meios puros, mas quando necessário podem entrar em conflito junto de um lanterna verde. Já que a esperança é um complemento e o que dá incentivo para a força de vontade. O ser mais importante da tropa é o Santo Andarilho, e a entidade que representa a cor é a Adara. Os Lanternas Índigos, também conhecido como Tribo Índigo, utiliza a cor índigo, que representa a compaixão. Foram criados pelo Abin Sur, o Lanterna Verde que, quando morreu, passou o seu anel para o Hal Jordan. Ele encontrou a luz índigo nas profundezas do planeta Nok, que era explorado por um grupo de seres violentos. O Abin Sur, junto com os nativos, forjaram o anel índigo, e a primeira pessoa a usar ele foi a assassina da filha do próprio Abin Sur, que quando colocou o anel sentiu uma grande compaixão e passou a espalhar essa força pelo universo. O nome dessa assassina era Ayrok, agora conhecida como Índigo 1. Essa tribo possui um dialeto único que nem os outros anéis são capazes de traduzir. E a entidade que representa a cor índigo é o Prosélito. A tropa violeta, também conhecida como as Safiras Estrelas, utilizam a cor violeta que representa o amor. É uma tropa composta só por mulheres, onde raramente um homem se prova digno do amor. Quando os Guardiões do Universo abandonaram todos os sentimentos, um pequeno grupo se recusou e, em vez disso, abraçou o amor. Com isso, descobriram a luz violeta no planeta Zamaron e forjaram os Anéis do Poder, capazes de captar amores perdidos e criar o amor na portadora do anel. O problema é que o anel acaba forçando esse amor, o que pode levar a ser algo doentio, levando a pessoa a enlouquecer e buscar vingança por um amor não correspondido, tornando elas até violentas. Então, o uso do anel pode acabar sendo perigoso. Além dos poderes iguais a praticamente todos os outros, os anéis violeta podem teletransportar o portador até o seu verdadeiro amor. Uma das integrantes das Safiras Estrelas é a Carol Ferris, interesse amoroso do Lanterna Verde Hal Jordan, e a entidade que representa a cor é o Predador. Essas sete equipes formam as sete cores do arco-íris, mas ainda existem mais dois tipos de anéis. A ausência de todas as cores cria a cor preta, que é a cor que representa a morte, a ausência dos sentimentos e a tropa dos Lanternas Negros. O livro de Oa, dos Guardiões do Universo, tinha uma antiga profecia chamada A Noite Mais Densa, aonde surgiria o Espectro da Morte. E essa profecia se realizou graças a uma guardiã que traiu a sua raça, a Scar, que acabou ressuscitando um antigo vilão chamado Mão Negra e a bateria central, que foi responsável pela criação dos Anéis Negros, que eram capazes de ressuscitar os mortos no estilo zumbi, aonde obedeciam qualquer ordem que tenha sido dada a eles. E o ser que comanda a dimensão para onde vão os mortos é considerado a entidade que rege essa tropa, o Necron. Mas se o preto é a ausência de todas as cores, a junção de todas só poderia ser o oposto, o branco. A tropa dos Lanternas Brancos utiliza a junção de todos os sentimentos, que representa a vida. Foi criada durante a saga A Noite Mais Densa, que inclusive tem vídeo aqui no canal. É a junção de todas as cores, de todos os sentimentos. Então, o portador do anel branco pode usar qualquer um dos outros poderes dos sete anéis coloridos. Por isso, são considerados os mais poderosos. E além disso, tem o poder de reviver os mortos. O atual Lanterna Branco mais conhecido é o antigo Lanterna Verde, Kylo Rayner. E a entidade que rege a cor é chamada só de A Entidade, o ser que deu vida a todos os seres vivos do universo. As histórias referentes aos Lanternas Verdes são muito mais complexas do que a maioria das pessoas imaginava. Então esse vídeo foi só uma pincelada para que você consiga entender alguma das melhores histórias do personagem nos quadrinhos, como A Guerra dos Anéis e A Noite Mais Densa.
Então, deixa nos comentários qual é o seu Lanterna favorito. E se você ainda não é inscrito, clica aqui no botão vermelho de se inscrever, deixa seu like aqui e compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. Muito obrigado, valeu e até mais!